Não, vamos dar a volta. É lindo. Vou passar aqui ao lado do aeroporto. Está aqui, ele está aqui já. Lá direito. Sim, que isto vamos fazer a pista. A mais bonita de todas. Está aqui a pista, está a ver? Olha lá ali. Foi toda feita em cima. Não. Agora é um bocadinho maior, que antigamente era mesmo só aquele bocado ali, não é? Sim, a passar a volta. Ainda está lá um avião agora que vai levantar. Está a levantar um avião. É, sim. Isto não existia nada, não é? Era só aquele bocadinho ali. Era só aquele bocadinho até ali, onde começam os pilares. Sim. O Angel vai levantar agora, está a ver? Pagar. Esse. Todos.